te convido para ouvir a palavra de Deus. Na Epístola aos Romanos capítulo 10 e verso 17 diz, de sorte que a fé é pelo ouvir, e o ouvir pela palavra de Deus. Na Epístola aos Hebreus capítulo 11 verso 6 diz, ora, sem fé é impossível agradar-lhe, porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que ele existe e que é galardoador dos que o buscam. Não se esqueça de dar um toque em curtir e inscrever no canal, embaixo do vídeo no YouTube. O nome Deus, o Todo-Poderoso Criador dos céus e da terra, Rei dos reis, Senhor dos senhores, está contido 3.875 vezes na Bíblia Sagrada, o livro santo de sua autoria. Ezequiel 28 verso 25. Assim diz o Senhor Deus, quando eu congregar a casa de Israel dentre os povos entre os quais estão espalhados, e eu me santificar entre eles, perante os olhos dos gentios, então habitarão na sua terra que dei a meu servo, a Jacó. Ezequiel 28 verso 26. E habitarão nela seguros, e edificarão casas, e plantarão vinhas, e habitarão seguros, quando eu executar juízos contra todos os que estão ao seu redor e que os desprezam, e saberão que eu sou o Senhor seu Deus. Ezequiel 29 verso 3. Fala, e dize, e assim diz o Senhor Deus, eis-me contra ti, ó Faraó, rei do Egito, grande dragão, que pousas no meio dos teus rios, e que dizes, o meu rio é meu, e eu o fiz para mim. Ezequiel 29 verso 8. Portanto, assim diz o Senhor Deus, eis que eu trarei sobre ti a espada, e de ti destruirei homem e animal. Ezequiel 29 verso 13. Porém, assim diz o Senhor Deus, ao fim de 40 anos ajuntarei os egípcios dentre os povos entre os quais foram espalhados. Ezequiel 29 verso 16. E não será mais a confiança da casa de Israel, para lhes trazer a lembrança a sua iniquidade, quando olharem para trás deles, antes saberão que eu sou o Senhor Deus. Ezequiel 29 verso 19. Portanto, assim diz o Senhor Deus, eis que eu darei a Nabucodonosor, rei de Babilônia, a terra do Egito, e levará a sua multidão, e tomará o seu despojo, e roubará a sua presa, e isto será recompensa para o seu exército. Ezequiel 29 verso 20. Como recompensa do seu trabalho, com que serviu contra ela, lhe dei a terra do Egito, porquanto trabalharam por mim, diz o Senhor Deus. Ezequiel 30 verso 2. Filho do homem, profetiza, e dize, e assim diz o Senhor Deus, gemei, aquele dia. Ezequiel 30 verso 6. Assim diz o Senhor, também cairão os que sustêm o Egito, e descerá a soberba de seu poder, desde a torre de Siene ali cairão a espada, diz o Senhor Deus. Ezequiel 30 verso 10. Assim diz o Senhor Deus, e eu, pois, farei cessar a multidão do Egito, por mão de Nabucodonosor, rei de Babilônia. Ezequiel 30 verso 13. Assim diz o Senhor Deus, também destruirei os ídolos, e farei cessar as imagens de Nofe, e não haverá mais um príncipe da terra do Egito, e porei o temor na terra do Egito. Ezequiel 30 verso 22. Portanto assim diz o Senhor Deus, eis que eu estou contra Faraó, rei do Egito, e quebrarei os seus braços, assim o forte como o que está quebrado, e farei cair da sua mão a espada. Ezequiel 31 verso 8. Os cedros, no jardim de Deus, não o podiam obscurecer, as faias não igualavam os seus ramos, e os castanheiros não eram como os seus renovos, nenhuma árvore no jardim de Deus se assemelhou a ele na sua formosura. Ezequiel 31 verso 9. Formoso fiz com a multidão dos seus ramos, e todas as árvores do Éden, que estavam no jardim de Deus, tiveram inveja dele. Ezequiel 31 verso 10. Portanto assim diz o Senhor Deus, porquanto te levaste na tua estatura, e se levantou a sua copa no meio dos espessos ramos, e o seu coração se exalçou na sua altura. Ezequiel 31 verso 15. Assim diz o Senhor Deus, no dia em que ele desceu ao inferno, fiz eu que houvesse luto, fiz cobrir o abismo, por sua causa, e retive as suas correntes, e detiveram-se as muitas águas, e cobri o Líbano de preto por causa dele, e todas as árvores do campo por causa dele desfaleceram.
Ezequiel 31 verso 18. A quem, pois, és semelhante em glória e em grandeza entre as árvores do Éden? Todavia serás precipitado com as árvores do Éden às partes mais baixas da terra, no meio dos incircuncisos jazerás com os que foram traspassados a espada. Este é Faraó e toda a sua multidão, diz o Senhor Deus. Deus te abençoe por ouvir até aqui a sua palavra.